Olá, meus amigos, nós estamos aqui hoje de volta, achamos um paraíso sobre pedra, né, mano? É, hoje é, olha lá, as imagens é show, né? Aham, nós temos, olha pessoal, nós ganhamos uma ordem de volta aqui no lugar do quebra-dente, vamos conhecer o lugar onde os bugres paravam. Agradecer ao seu Jorge, né, que isso. Deixou nós vir fazer mais esse vídeo. Dar essa oportunidade, nós ver um lugar maravilhoso e massa. E mostrar para o pessoal, né? Isso. E aqui, pessoal, era uma parada de bugra, há uns 200 anos atrás. E eles flechavam as tropas que passavam aqui por cima. Dá o quê? Um quilômetro? Essa era mais ou menos. Dos tropeiros, né? E eles assassinavam, davam flechada nas tropas que passavam. E é ali no lugar, ó. Isso, nós vamos mostrar pra vocês, pessoal. Vem com nós mais esse vídeo, né? Vamos lá, então. Aí chegamos, pessoal. Hoje nós temos que tomar um cuidado bem delicado, que a pedra tá lisa, né, mano? É, se cuidar, né? Aham. Tá cheirando aí, nossa. Aí, meus amigos, tudo essa maravilhas de água aí, ó. Esse lugar lindo em Mafra, Santa Catarina. Onde nós vamos descer agora com o mano? Nós estamos numa missão bem delicada aí com o mano. Vamos enfrentar umas pedras meio lisas aí na parada chuvarada. Aqui é um lugar bem úmido. Aí pessoal, pensa na descida ruim de descer, ó, lisa, mas é fantástico o lugar, ó. Esse lugar quase ninguém conhece, é muito pouca gente que conhece o local aqui, né? Chegamos! Aqui que era, né, pessoal? Os bugres aí, ó, caverna, ó. Olha só a cachoeira, ó. Que lugar magnífico.
É, ó, pessoal, o paraíso sobre pedras que achamos aqui em Mafra, Santa Catarina, região do Quebra-Dente. Propriedade do seu Jorge Pedro, pessoal. Esse é o verdadeiro tesouro que tem aqui no Quebra-Dente. Aí, pessoal, aqui que eu achei, hein? Tamanho da pedra, assim, que tava louça, e da outra gruta. E lá no fundo tem uma saída, pessoal. Uma natureza, olha. A natureza é sensacional, pessoal. Uma saída dela aí, pessoal. Ai, paridade, olha. É uma riqueza só esse terreno, pessoal. Pra quem gosta de ver a natureza aqui, é um paraíso, pessoal. Que lugar lindo, né, Chico? É. E, pessoal, a história é passada debaixo de uma pedra. Mas qual pedra, né? Só pedra, né? A história é grande, né? Que tá debaixo de uma pedra, mas... Aonde é a pedra? Ó, tá... Cachoeira lá em cima, ó. Tá, vamos botar pro alvo lá. Até agora nada, né, Chico? Nada. Nem um sinal, né? É normal, nem latinha, né? Nem fala de latinha, já aparece. Olá! O que é? Uma faca. Nossa. Aí, ó, pessoal. Aí, tá torada. Menos mal, né, Chico? Quem foi que perdeu essa faca aí, né? Faz tempo que tá aí, né? Olha o like, né? É ferroso, mas vai embora, né? Olha um sinal aí, ó. Não tem muito lixo aqui, né, Chico? Nada de lixo, né? Porque é pouco frequentado, ninguém sabe. Quem não conhece o lugar não acha. Né? Eu não sei se 98% da população de... 98% da população de Mafra não sabe esse lugar. Não. Já saiu. Nossa! Nossa, Chico! Porra! Crucifixo, gente! O primeiro que ela chama, né, Chico? Meu Deus do céu! Foi ainda sujo, cara! Nossa! Aí, ó, pessoal! Esse eu vou lavar no arroio, né? Olha lá, Chico. Meu Deus! Você veio abençoar a nossa caçada? Calma! Caia! Já dá uma vídeo cacetada, hein, Lu?
Meu Deus! Pessoal, o lugar aqui é magnífico, né? Tipo... É prata? Não é prata, Chico. Bateu ferro, né? É. É um que perdeu aí, que arrebentou a correntinha, hein? Um pescador. Mas não tá marcando prata, né? Não. O detector dá pra saber o que quer, né? Vai limpar bem. Escovinha? Nossa, tá nervoso. Meu Deus do céu. É muita emoção, né? Achar um troço pra... Por que, né? Porra. Um lugar que pouca gente frequenta, hein? Ah, e lembra? E lembrando, né? Essa vai pra minha capa do perfil aqui, ó. Opa, deixa eu ter a escovinha, pessoal. E lembrando, é um hobby, né, Chico? É. Isso aqui é um hobby, não é? É, pessoal, show de bola. Esse merece um like. E meus amigos, nós arrodiamos a cachoeira. É muita beleza, né, mano? Um lugar só, né? Olha, sem comentário. Aí, ó, pessoal. Veja aonde o chassi tá agarrado, hein? Na pedra, ó. Lá em cima, ó. Tem outra caverna. Não, não acha nada, né? Só acha do... Os únicos dois apitos foi, ó, foi o crucifixo e a faquinha, né, mano? Isso. Aí, ó, meus amigos, é muita muito... beleza, né? É de encher os olhos com a natureza, né? Cantar, né? Tirar o fôlego, né? Aí já temos horas aí, né, mano? Pro... Já. Não se nós não acha nada, nada. Só a faca e aquele correntinho com o chiquito, né? Cuidado. E aí, meus amigos, nós estamos... Sem palavras para dizer o quanto é bonito esse lugar, né? É verdade, não te falo. Um lugar que poucos da nossa região aqui conhecem, né? São quantos por cento das coisas? Nossa, né? Olha, tem que vir um que conhece junto, senão a pessoa não acha. Não acha, olha. É muita beleza para um terreno só, né? Duas cachoeiras magníficas, pessoal, né? São um tesouro, né? Nossa, o tesouro está aqui, ó. Paisagem. Quem gosta da natureza, não. Nossa, não tem palavra, né? Nós queremos mandar um abraço hoje, né? Hoje eu tô Mundo Kids aí, ó. Mundo Encantado Kids, né? Sempre tá com nós aí, ó. Parabéns pelo seu trabalho lá, da... fazendo bonequinha lá, a roupa delas. Parabéns, moça. Tamo junto com nós aí, né? Sempre escrevendo, mandando mensagem, legal, né? É? Ela tem o canal no YouTube lá, sensacional, pessoal. Nós também queremos mandar um alô aí, que... pra dois canais aí que compartilharam nossos vídeos, né, mano? Um é o Jack Charles, compartilhou aí na... as redes sociais deles e também do Detectorismo Paraná, né? É uma honra, né? Pô, dois canais grandes aí compartilharam, ó, o nosso humilde canal aí. Né? Mas aí nós se batemos um monte ainda na nossa marca. Nossa simples, né? É, nossa simples é comum, pessoal. E ó, pessoal, hoje nem lixo na chama, nem lixo. Né? Nada, nem chuva, pessoal. Nós reclamamos, né? Sempre reclamamos quando achamos chuva e hoje... Isso é um sinal bom, né? Porque o ser humano não vai jogar lixo. Aham, que o ser humano está pisando pouco ainda, né? Chama aquela faca, faca. Dois alvos, dois objetos, não é mais nada, porque estamos horas aqui, né? Horas e horas. É. Nós vamos ter que sair, daqui a pouco a noite vai cair, nós não sabemos voltar. Né? Eu não quero me trazer de volta, né? Meu Deus. Sem lanterna, né? Nossa. Olha, pessoal, é terreno aqui, uma semana é pouco para... O seu Jorge está de parabéns, né? Sorteio, ó, seu Jorge.
Desde que a gente pensou em senhor de autorizar nós, na confiança aqui de nós explorar o terreno, né? Vamos, pessoal, nós vamos se despedindo também, né? Porque a noite vai cair logo e nós não vamos saber voltar, né? Tem muita pedra aí, né? Pô, se inscreva no canal. E deixe seu like, pessoal. Até a próxima. Até o próximo vídeo, né? E ó, pessoal, aqui é o carreiro nosso. E olha a noite, se o cara bobear aqui, ó. As fendas que tem no meio do carreiro. Sem lanterna. Pessoal, se arromba tudo aqui nessas buraqueiras, olha. Minhasão. O que tem de fendas nas pedras aí, né, Palito? Tá vendo, né? Barbaridade, pessoal. Olha, o terreno é magnífico, né? Estamos de lanterna. Explorar as cavernas. Isso, nós temos que comprar uma lanterna para poder explorar, ó, as cavernas que tem aí, pessoal. Tem muita, né? Aham. Dá um alô pra câmera, hein, mano? Parte pior.